19456. Pra na boca do povo eu já ouço cantando. É 19456. Estamos com Helenildo Cristiano. Agora é 19456. Com Helenildo Cristiano, Aragaças vai ter vez. Sua voz na Câmara trabalha com amor. Helenildo Cristiano pra vereador. É 19456. Pra na boca do povo eu já ouço cantando. É 19456. Estamos com Helenildo Cristiano. É 19456. Pra na boca do povo eu já ouço cantando. É 19456. Estamos com Helenildo Cristiano. 19456. Chegou a nossa vez.